Isso por si só, ameaças como essas que as parlamentares sofrem, né, de violência política. Só falar com o deputado por 15 segundos. Acho que isso por si só já é um grave atentado à democracia. A gente queria pedir um favor, se vocês pudessem desocupar o gabinete, porque ele vai ocupar, porque ele é morador de rua. Ontem à tarde, a minha equipe, inclusive apenas mulheres, estavam no gabinete e foram surpreendidas com um ataque gravíssimo. Basicamente, elas estavam dentro do gabinete, começaram a ouvir pessoas esmurrando o vidro. Quando elas abriram a porta, viram que tinham 5 homens na porta do meu gabinete, gritando que queriam falar comigo, perguntando sobre mim. As pessoas forçaram a entrada no meu gabinete, bateram tentando forçar uma entrada no gabinete, ameaçando a minha equipe, me ameaçando, me xingando, tudo isso dentro da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Fala pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Bruno Fonseca aqui, tô na Alesp hoje, junto com o Thiago. O Thiago é morador de rua. O que a gente vai fazer? Vamos bater na porta dos gabinetes do PSOL, ver se os deputados querem adotar esse mendigo ou não. Adote um mendigo, essa é a nossa campanha de hoje. Vamos ver se eles querem ou não levar o Thiagão pra casa hoje. Tamo junto. Olá, tudo bem? A gente já falou com o deputado. Já, né? Não, a gente queria pedir um favor, então. Se vocês pudessem desocupar o gabinete, porque ele vai ocupar, porque ele é morador de rua, e aí a gente queria ocupar. Trabalhando aqui. Então, a gente pode? Com certeza ia querer isso. Aqui não é espaço público. A gente queria ocupar o gabinete. A gente queria ocupar. A gente acha legítima a ocupação, e por isso nós gostaríamos de ocupar. Não precisa nem ser o gabinete todo, a gente deixa você trabalhar. Só um sofá pra ele dormir e morar mesmo. Lembrando que tá vendo como eles tratam moradores de rua, gente? Isso é racismo. O que você achou de ser tratado assim por um gabinete do PSOL? Racismo total. Você achou ruim ser tratado assim? Muito. Não é uma conduta que você gostaria de ser tratado? De jeito nenhum. A gente podemos tá querendo conversar? Invadir. Podemos. Sim, podemos. Opa, querido, tudo bom? Como é que o senhor tá? Legal. O nome do senhor? Sou Luiz. Luiz, o deputado tá na casa. Ele acabou de chegar, ele tava lá embaixo. Eu até achei que era o pessoal, a gente vai atender uma galera. A gente precisava só falar com o deputado por 15 segundos. O que que se trata? Porque ele é morador de rua. Morador de rua? Isso, o nome dele é Thiago, morador de rua da região onde eu moro, meu amigo, inclusive. E o que a gente queria pedir é se o deputado não podia levar ele pra casa. Pra casa, pra? Porque a gente entende que o deputado faz parte de movimentos sociais, essas coisas, então. Eu acho que o Geraldo mora na casa da irmã dele, a casa dele nunca sai. Mas será que não conseguiria levá-lo? Não, dele não. Acho que ele tem que ver um outro local, tá? Tá bom, então. Pra casa do deputado, não? Não, acho que não. Acho que nenhum deputado levaria ter, ser irresponsável da parte dele. Tem que ver. Ele deve ser menor de idade, não? Maior de idade. Mas o que aconteceu? Como é que é a tua história? Deu basicamente o seguinte, o Thiago, ele nasceu já na rua com a mãe dele, tá bom? Nossa. Ele veio do sul. Tá. E o Thiago, a gente encontrou. Eu moro na Lapa, ele mora numa ponte ali. Ele ficou meu amigo, a gente sempre brinca muito. Tá. Eu posso, ele vai na minha casa tomar banho. Só que como deputado do PSOL, até do partido do Guilherme Boulos, que faz um super movimento de coisa faz, social e tudo a mais. A gente pode tentar ver um local, assim, com mas pra deputada. Casa do deputado. Não, acho que não o deputado levaria pra casa. Nenhum, né? Mas eles defendem invadir a casa de outras pessoas, não, né? Não. Não. Tá. Esse é ocupado. Ocupar. Se eu colocar esse a gente tá, poderia que ocupar vazio. A casa do deputado, algo assim. Não sei. É verdade o que você está falando, é verdade? Você não, é verdade. É uma dúvida. Eu acho legítimo. Agora, se eu trouxe camiseta pra mim, eu tenho um tá levaria. Obrigado, viu? Tá bom, então tá essa é só uma jogada, né, de marca de vocês. Bom, pessoal, como vocês puderam ver, nenhum deputado de esquerda adotou a nossa campanha de adote o mendigo. Nenhum deputado, nenhum assessor gostou da nossa visita. Não sabemos se foi racismo, algo do gênero, que impossibilitou eles de adotarem ou deixarem a gente ocupar esses gabinetes. Se você gostou do vídeo, curta, comenta e compartilha. Manda pro papai, pra mamãe, papagaio e faz o L aí, o gentalho.